bom dia, gente, tudo bem com vocês? Agora são 10 horas da manhã e eu, Líria, tô onde, gente? Tô na minha cozinha. Hoje eu quero compartilhar com vocês uma receita de bolo de cenoura com cobertura de chocolate que a minha mãe me ensinou quando eu ainda era criança, gente. Sabe quando a gente faz aquela retrospectiva de infância? Então eu comecei a lembrar, gente, de quando eu era criança, que a gente vivia uns momentos tão bons, né, gente? Quando a gente era criança, eu cresci ouvindo música da Xuxa, música dos Menudos. E aí eu lembrei quando a minha mãe me ensinou a fazer essa receita, eu tinha 11 anos. Então, gente, eu queria deixar essa receita registrada. E aí eu quero muito compartilhar com vocês. É muito boa, muito simples. E quem não gosta de um bolo de cenoura com cobertura de chocolate, não é mesmo? Então, eu quis compartilhar essa receita com vocês porque é uma receita simples, fica delicioso, gente. E a cobertura, então, é bem simples de fazer e fica, gente, fica mega maravilhoso essa cobertura de chocolate. Então, por isso que eu quero compartilhar com vocês. Porque, gente, o que que acontece? Eu tinha uma cliente agora, que ela ia vir daqui meia hora. Aí ela me ligou, falou: Líria, não vou poder ir porque vou precisar socorrer meu pai, que meu pai não está muito bem, né? E a gente entende, né? Então, o que que eu fiz para não ficar parada até o horário da outra cliente vir? Aí eu falei: então eu vou deixar essa receita registrada, né? Então, já que eu levantei aí, gente, hoje eu acordei, tipo assim, naquela nostalgia, sabe? Cantando música da Xuxa e Lariê, cantando música dos Menudos, sabe? Eu fiz aquela retrospectiva de infância. Aí eu lembrei que a minha mãe me ensinou essa receita, então eu quero compartilhar com vocês. E essa receita, gente, foi o meu café da manhã. Olha que delícia, gente! Então agora vamos lá para onde eu vou preparar esse bolo, que eu quero compartilhar essa receita aí com vocês, tá bom? Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, deixa seu like, deixa um comentário, compartilhe esse vídeo nos grupos de WhatsApp e Facebook. Nós vamos começar batendo no liquidificador 3 cenoura média picada, 4 ovos inteiros, 1 xícara e meia de açúcar e meia xícara de óleo. Primeiro eu começo colocando os ingredientes líquidos. E depois eu coloco o restante dos ingredientes para facilitar na hora de bater aqui a nossa misturinha do bolo. Agora nós vamos deixar batendo aqui por mais ou menos 2 a 3 minutinhos até misturar muito bem. Então aqui, gente, tem 2 xícaras de farinha de trigo sem fermento e 1 colher de sopa de fermento para bolo, que eu vou colocar depois que eu misturar todos os ingredientes que eu bati, tá bom? Então, ó, coloquei aqui todos os ingredientes batidos nessas 2 xícaras de farinha. Agora vou mexer bem e depois eu vou acrescentar o fermento para bolo. Então, depois de misturar bem os ingredientes batidos com a farinha, vou acrescentar aqui 1 colher de sopa de fermento para bolo e vou mexer novamente até misturar bem aqui. Vou colocar a massa, gente, dentro da forma. O meu forno já tá pré-aquecido, tá bom? E aí eu já volto mostrando para vocês. Então, gente, coloquei a massa na forma, agora vou levar pro forno, tá? Não vou falar os minutos não, porque cada forno tem o seu tempo, tá bom? E para nossa calda de chocolate, nós vamos usar aqui 6 colheres de chocolate em pó, meia caixinha de leite condensado, meia caixinha de creme de leite, 1 colher de sopa de amido de milho e vamos colocar 1 xícara de leite e vamos levar para o fogo até engrossar. O meu bolo aqui, gente, olha, já assou. No meu forno aqui, gente, ficou 35 minutos. Olha que lindo que ficou. Então, gente, olha aí, o nosso bolo de cenoura com cobertura de chocolate ficou pronto. E olha que delícia, gente. E na calda, gente, eu só acrescentei 1 pouquinho de coco ralado, tá?
E tá aqui, gente, olha que delícia que ficou. E olha, gente, como que ele ficou fofinho, gente, olha. Olha como que ele ficou maravilhoso. Olha isso. Que delícia, né? Gente, espero que eu não tenha falado muito nesse vídeo, porque tem uma pessoa no canal que falou que eu falo demais. Gente, mas não tem como eu não falar de menos. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Foi uma retrospectiva da minha infância que eu quis deixar registrado para vocês. E lembrando de se inscrever aqui no canal, mas ative o sininho, gente. Ative o sininho para o YouTube te entregar os nossos vídeos aí de primeira mão. Sexta-feira que vem, gente, vai ter um vídeo maravilhoso e você não pode perder, tá bom? Sexta-feira, às 6h15 da tarde, tem vídeo novo meu aqui no canal, tá bom? Um beijo a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!